De acordo com o diretor-geral da Unidade Prisional de Santa Inês, Bruno Oliveira, a determinação da instrução normativa tem validade inicialmente até o dia 21 de março, podendo ser prorrogada dependendo do número de casos de contaminação por coronavírus em cada região. Todas as visitas nas unidades prisionais estão suspensas desde o dia 8 de março. Em razão da taxa de infecção do novo coronavírus, né, no estado, a Secretaria expediu instrução normativa suspendendo as visitas presenciais de 8 de março até o dia 21 de março inicialmente, certo? O banho de sol ele não está suspenso. No horário que seria destinado às visitas, eles estão tendo banho de sol, né? Até porque o sol ele ajuda a produzir vitamina D, que ajuda a combater o coronavírus. Né? A gente faz os horários são estabelecidos e cada cela tem o seu horário lá determinado para ter o banho de sol. Para que os detentos continuem tendo contato com os familiares, uma sala foi preparada com um computador para que os presos possam fazer videochamadas. O procedimento tem que ser agendado de forma antecipada na unidade prisional de Santa Inês. O visitante ele já tem que estar cadastrado, tem que ter sua carteirinha para poder ter acesso à visitação e ele faz o agendamento por meio do site da CEAP, né, que é www.ceap.ma.gov.br. Aí as pessoas, os visitantes, podem estar agendando sua visita virtual para não ficarem prejudicadas nesse período e o interno não perder o direito dele, que é o direito à visitação. Ainda de acordo com o diretor da unidade, alguns casos de coronavírus até já foram registrados dentro do presídio. Os mesmos foram tratados com isolamento em uma área que foi preparada para atender os contaminados. Aqui em Santa Inês nós só tivemos dois casos dentro da massa carcerária confirmados de coronavírus. Né? Quando há suspeitas, a gente faz o isolamento desses internos em uma cela, fica só aqueles que estão sintomáticos, é levado para fazer o teste, né, dos sintomáticos e fora os cuidados diários, né, dos servidores, dos internos. É máscara, álcool em gel nas mãos, água sanitária nos ambientes comuns, sempre é lavado com água sanitária nos ambientes comuns, que é para tentar evitar e diminuir essa taxa de infecção. Já sobre a vacinação, o diretor disse que apenas um detento que tem idade acima de 80 anos foi imunizado. Já quanto aos demais, os mesmos receberão a vacina assim que estiverem dentro do público-alvo do programa. Em relação aos detentos, nós já tivemos um que foi vacinado, por ele estar naquele grupo que já está na época de ser vacinado, né? que é um idoso, certo? E à medida que for chegando as vacinas para os outros grupos, eles vão sendo aplicados tanto nos internos como nos servidores.